Peraí, preciso ver se tá vermelhinho lá. Depois. Aonde? Tá piscando? Tá piscando? Tá roxo. Tá roxo e vermelhinho. Vamos colocar ele por um cacete, você viu? Como é falar assim? Vai ficar meio torto, a gente vai ter que... É, não tem problema. Manda ver. E cadê a câmera, Fabiano? Aqui, ó. Nosso voo aqui. É isso aí. Agora, com o T-Rex 450 Sport no Itararé. Vista! Cadê? Ó, tá vindo. Oh! Malandro, mas raiar! Lá aqui. Não, lá custa em torno de uns 300, 400 dólares. Esse teu vai de quanto? Quantos canais é? Isso aqui são 7 canais. Muito bem. Eu quero fazer FTV. Quer ver, ó, vamos trocar a bateria dele? Vamos. E voar mais um pouco. Vamos, desliga um pouquinho ela, porque se bem que ela dura. Deixa ligar, ela dura uma hora. Não, vamos desligar. É. Como que desliga? Tem um botão de power aí do lado, senão é por dentro. Então, o power.